Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 6 de abril de 2022. Sob a proteção de Deus, em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 18ª sessão ordinária do terceiro período de sessões da 9ª legislatura. Convido o vereador Edinho para assumir a 2ª secretaria. Em votação, o pedido do vereador Dudu. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura das matérias do expediente constante. Estado do Rio de Janeiro, Câmara Municipal de Partido Alfere, Secretaria-Geral, súmula número 018-2022, 18ª Sessão Ordinária, 3º Período de Sessões, 9ª Legislatura e 6º/4/2022. Expediente. Projeto de Emenda número 218-2022. Projeto de Emenda Aditiva ao Projeto de Lei número 208, de 1º de abril de 2022, adicionando o artigo 2º a e das outras providências. O autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 220-2022. Solicita ao Prefeito Municipal que tome providências urgentes contra a Alameda Pati, situada no bairro de Palmares, a qual necessita da máquina Patol. O autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 221-2022. Solicita ao Prefeito Municipal a elaboração do estudo para instalação de fraudário nas dependências dos postos de saúde do município. O autor, vereador Eliomar Veloso. Indicação número 222-2022. Solicita ao Prefeito Municipal que interceda junto ao Governador do Estado para que viabilize a construção de uma sede de equipe de perícias médico-legais e equipe de perícias criminalísticas em nosso município. O autor, vereador Eliomar Veloso. Indicação número 223-2022. Solicita ao Prefeito Municipal que tome providências urgentes quanto à iluminação de todo o jardim na Praça de Avelar, a qual se encontra em uma escuridão total. O autor, vereador Leinho. Indicação número 222-2022. Solicita ao Prefeito Municipal que tome providências quanto à realização de um recapeamento nas ruas do bairro do Recanto. O autor, vereador Edinho da Dengue. Senhor Presidente. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre. O vereador Dudu Mariotti. Excelentíssimo senhor presidente, Juarez Medeiros, mesa diretora, meus pares, vereador Zanin, meu par, na Câmara, em nome de todos os professores, agradeço a presença dos demais funcionários da casa, público nos assiste, internautas, boa noite a todos. Senhor presidente, eu tinha uma série de assuntos para trazer essa casa, mas eu vou tentar ser o mais breve possível nesses assuntos para a gente poder concentrar todos os nossos esforços em relação ao projeto que estamos todos debruçados em cima, que é a equiparação do piso salarial dos professores. Mas eu não posso deixar de me pronunciar a respeito de dois assuntos principais, também principais, que eu trago nessa casa. Na sessão passada, Vossa Excelência vão lembrar que eu cheguei a comentar de um episódio que aconteceu na rua Maurício Dourado Lopes, em Monte Alegre, de que um buraco tão grande na rua, que um caminhão quebrou naquele buraco, ficou agarrado na rua, e um paciente deixou de poder transitar naquela rua para ir ao médico. E eu recebi um WhatsApp, o vereador Leomar deve conhecer muito bem ele, do pastor Luciano,
lá em Palmares. E o mesmo caso está acontecendo em Palmares, vereador. O pastor Luciano, ele tem um problema crônico na coluna, está acamado, não anda com facilidade mais, só em casa, e invariavelmente ele precisa ir ao médico. Só que imagine, Vossa Excelência, ele não consegue sair de casa por causa da estrada. Ambulância não consegue chegar, carro de aplicativo não consegue chegar, táxi não consegue chegar, ele não pode dirigir. Está o estado de calamidade que está a Alameda dos Patins. Então faço aqui um apelo à Secretaria de Obra. Eu sei que a Secretaria de Obra tem trabalhado, tem acompanhado, tem feito muitos pedidos à Secretaria de Obras, mas talvez fosse a hora, já que daqui para frente vamos ter um período de estiagem, de tentarmos uma força-tarefa, vereador, de alugarmos máquinas e deixarmos, por exemplo, a minha sugestão, vereador Eliomar, é que uma máquina fique, pelo menos uma máquina fique direto em Palmares, uma máquina para atender Palmares, Prata, aquela região, já lhe dou a parte já, vereador, uma máquina atendendo Coqueiros, Rio Pardo, a Quentassol, porque não adianta mandar uma máquina para ela ficar uma semana, tirá-la da Quentassol, tirar do Rio Pardo, levar para Palmares, quando ela voltar, o bairro está todo esburacado de novo. Então, acho que a solução seria essa. Pode apartear, vereador. Excelentíssimo vereador, quero agradecer primeiro pela parte. Então, inclusive, eu estive conversando com Samara, minha sobrinha veterinária, essa que o senhor, excelentíssimo vereador Dudu Nobre, desde já te agradeço, ajudou muito, né? E ela está sempre pedindo, meu tio, Alameda essa, Alameda aquela, e eu tive a oportunidade de estar ontem com o secretário de obras, onde ele falou que agora estão fazendo tipo mutirão, que, se eu não me engano, estava na Bela Vista e, posteriormente, irá para Palmares. E tomara, eu tenho passado lá, né, fazendo rota lá, e tenho, né, a oportunidade de realmente ver. Está muito ruim, está algo assim decepcionante. Mas tenho certeza que o secretário vai nos ajudar nessa. Obrigado, senhor. Vereador, eu não duvido nem um minuto da boa vontade do secretário, da boa vontade do prefeito, da boa vontade dos funcionários, mas é impossível cuidar da cidade só com o equipamento que a gente tem. A máquina vai lá para Palmares, vai trabalhar uma semana lá. Quando tirar a máquina e for para outro bairro, Palmares já está todo esburacado de novo. Não tem jeito. Isso é enxugar gelo. Então, a minha sugestão é que os grandes bairros, Bela Vista, Campo Verde, aquela região, tem uma máquina lá, 30 dias, um mês inteiro, Palmares, Guaribu, Horizonte, aquela região, Saudade, uma máquina lá direto, vereador Leinho. A prefeitura tem dinheiro para isso, não adianta chegar aqui no plenário da Câmara e dizer, vereador Zanin, aí bater no peito, que a prefeitura tem 70 milhões em caixa. Não adianta ter 70 milhões em caixa se a população está sofrendo, que não pode nem sair de casa. Isso não é administrar dinheiro público. Você fica guardando dinheiro, para quê? Gasta o dinheiro naquilo que é preciso ser gasto. Aluga a máquina, com preço justo, com licitação, direitinho. Mas o povo não pode ficar sofrendo com isso mais. Todo ano é a mesma coisa. Você me permite uma parte? Pô, não, vereador. Agradeço pela parte, até porque o momento de se arrumar as estradas é agora, na estiagem. Né? Então, não é difícil ele mandar aqui um projeto onde nós vamos aprovar um valor para que ele possa fazer o aluguel dessas máquinas. Então, o senhor está de parabéns. Tá? E nós temos 422 quilômetros de estrada de chão. É muita coisa. E concordo quando o senhor disse que só com o nosso maquinário não tem como cuidar desses 422 quilômetros de estradas. Então, o momento é esse aí, espero que o governo, o nosso prefeito, né, nosso secretário de obras, ele tenha conhecimento da situação e que ele possa resolver isso o mais rápido possível. Muito obrigado. Uma máquina, vereador, precisa ficar naquela região de Palmares, é muito grande Palmares. Uma máquina precisa ficar na região lá do Edinho, lá, que é Coqueiro, Quentassol, Rio Pá, tem que ficar lá 24 horas, não tem como tirar. Outra máquina tem que ficar naquele antigo do Guaribu. São 4 ou 5 equipamentos só que precisa alugar. Não adianta ficar com dinheiro em caixa e deixar o povo sofrendo. Então, a sugestão que eu faço é uma indicação que eu faço de plenário. Eu peço, Vossa Excelência, que assine a indicação comigo. Me autoria, não quero ser pai da criança, de nada disso. Mas eu tenho visto muita reclamação a esse respeito. E não dá. Se a gente não fizer agora, daqui a pouco está chegando dezembro de novo, chuva de novo, e está a população sofrendo. Asfalto para todos os lugares não vai ter mesmo. Vai demorar até atender todas as demandas. Eu acho que isso aí seria uma solução
paliativa, mas viável. Vamos ultrapassar esse assunto. Eu tenho recebido muita reclamação também, senhores vereadores, da questão da obra paralisada na escola Gioconda Bernardes. Os alunos da Maravilha, vereador Leomar, estão sendo deslocados para Arcozelo, uma distância muito grande. Às vezes uma criança passa mal na escola, acontece alguma coisa, e o pai está lá na Maravilha, às vezes sem sinal de celular, às vezes sem um carro para socorrer o filho. Isso já aconteceu, e os pais estão muito preocupados com essa situação. E eu fiz um requerimento, eu estou dizendo isso em plenário, porque as pessoas têm me cobrado. E eu preciso dar resposta à população. Eu não vou me calar. Então, eu já fiz um requerimento solicitando explicações do porquê que a obra da escola municipalizada Gioconda Bernardes está há 2 anos para ser entregue. A gente sabe que a Caixa Econômica está tendo problemas, mas eu preciso de uma resposta oficial do município para que as pessoas entendam o que está acontecendo de verdade. Porque está sendo prejudicado, e a gente, quando o poder público não consegue resolver o problema de criança, afeta toda a comunidade, porque tem pai, mãe, avô, avó, tio, tia, sofre todo mundo. Então, não gostaria que meus filhos fossem deslocados para um bairro muito distante, e também não gostaria que os filhos dos outros também fossem deslocados. Então, estou fazendo esse requerimento para ver qual a resposta que o Poder Executivo tem para nos dar a respeito da escola municipalizada Gioconda Bernardes da Maravilha. Agora, eu vou entrar no assunto que traz um grande público presente nessa casa. A gente tem debatido muito, eu tenho um profundo carinho por todas as professoras, tenho recebido muito carinho de todas as professoras, da presidente do sindicato, do CEP, a Esmeralda, todas elas, eu não vou citar mais nomes porque eu seria injusto. Eu recebi essa semana, de ontem para hoje, mais de dezenas de WhatsApp, de professores diferentes, perguntando o que está acontecendo. Tenho respondido com todo carinho também, porque é uma função nossa, e eu quero tranquilizar a todas aquelas que estão aqui presentes e aos internautas também, aquelas que estão em casa nos assistindo. Em que pé que está o projeto? Pois bem, ele foi apresentado na sexta-feira, próxima passada, e tivemos ontem, segunda-feira, e ontem para analisar. Na segunda-feira, quando foi apresentado, nós detectamos algumas coisas que precisavam ser aperfeiçoadas, vamos colocar assim. Em primeiro, era dúvida se o aposentado e pensionista iria receber também o mesmo enquadramento dos professores A. Fizemos a emenda aditiva, os vereadores com certeza vão votar a favor, conversamos sobre isso. A própria prefeitura já reconhece ser um direito, que não está positivado na lei, não está expresso, mas é um direito, de acordo com a lei 2008 do piso nacional. Ultrapassamos isso. Professor A, não tem o que se discutir. Professor A vai receber os 29% de reajuste, não se discute mais isso. Orientador pedagógico e supervisor educacional. A prefeitura entende também que também estão contemplados pelo mesmo projeto. Também vai receber esse enquadramento de 29%. A única dúvida que existe é em relação ao professor B. Se ele vai receber, porque no projeto não está contemplado o professor B. E o professor B receberia, em tese, os 15% que foi dado pelo município, 15% ou 16%, dividido em 3 parcelas, a primeira já foi paga, a segunda seria em julho e a terceira em novembro. O questionamento dos professores B é que, mesmo com esse 15%, eles atingiriam o piso também, que é o mínimo que eles precisam receber. Só que, com a defasagem, até receber chegar em novembro, eles vão ter uma defasagem de acordo com a inflação. Só que a gente não tem esses números, e a gente precisa de uma reunião com o secretário de Fazenda, com o procurador jurídico da prefeitura e com o secretário de Educação, para que essas dúvidas sejam sanadas em relação ao professor B. É a única coisa que ainda depende para ser votado o projeto. Só que ninguém vai ser prejudicado por isso. O professor A não vai ser prejudicado, o aposentado pensionista não vai ser prejudicado, o supervisor educacional e o orientador pedagógico não vai ser prejudicado, ninguém vai ser prejudicado. A única coisa que vai acontecer, ao invés de votar hoje, vai votar dia 18, porque hoje nós chamamos aqui, convidamos essas 3 autoridades do município para virem aqui nos ajudarem a equacionar essas dúvidas. Porque, na verdade, esse projeto, ele é de iniciativa exclusiva do Poder Executivo. A Câmara não tem a possibilidade de modificá-lo sem a anuência do Poder Executivo, porque
demanda despesa, gera despesa, mexe no orçamento do município. Então a gente precisa estar junto com o Poder Executivo para elaborar a melhor forma de não prejudicar ninguém. Só que recebemos um ofício hoje à tarde que os três não poderiam estar presentes porque já tinham uma reunião previamente agendada em outros lugares. Já tinham compromissos previamente agendados. E marcaram para o dia 18 de abril, para estar aqui presente, com uma comissão de professores, com o sindicato, com os vereadores, para a gente resolver. O professor B recebe ou não recebe? A gente vai ouvir as duas partes, a Câmara aqui vai ficar ouvindo. A gente quer ouvir o que o professor B tem para falar e vamos ouvir o que a Prefeitura tem para dizer. E aí cada um vai votar de acordo com a sua consciência. Está nesse ponto. Eu quero destacar aqui a atuação do advogado dessa casa, do Juninho, tem se debruçado muito no projeto. Nós debatemos muito essa semana em relação ao período eleitoral. No entendimento da Prefeitura e da Procuradoria Jurídica dessa casa, como estamos fora da circunscrição da eleição, o projeto pode ser votado a qualquer momento. Não tem problema, que o projeto não vai ser impugnado em relação à eleição, porque a eleição é de presidente da República, de governador, deputado estadual, então não interfere na esfera municipal. Então, esse é o entendimento majoritário. Embora eu tenha uma restrição, eu sou sempre precavido, eu sou sempre mais restritivo nas leis, porque a gente sabe que cabeça de juiz, cada cabeça é uma sentença. Mas eu fui voto vencido e achou-se por bem votar no dia 18. Por fim, uma coisa me preocupa, senhor presidente, porque na verdade essa equiparação era para ter sido dada já em janeiro, quando o presidente da República, Jair Bolsonaro, elevou o piso nacional de professores em 33% e algumas coisas por cento. Nós estamos dando em abril. Se a gente conseguir votar no dia 18, discutir esse projeto e votar no dia 18, acredito ser possível já conceder esse aumento na folha de maio. Agora, se esse projeto vier dia 18, não tiver entendimento, ou for modificado de alguma forma, se for votado no texto como está, eu acredito que na folha de maio já está resolvido, todo mundo vai receber em maio já. Se for alterado alguma coisa, pode ser que demande tempo. Então a gente tem essa preocupação e a gente quer resolver o mais rápido possível. Eu até sugiro, senhor presidente, que responda ao ofício da prefeitura solicitando uma data anterior, uma data mais breve. Dia 18 de abril, nós estamos dia... Que dia é hoje? Faltam 12 dias. Será que não tem uma agendazinha lá do secretário? Pode ser 8 horas da manhã, 10 da manhã, meio-dia, 2 da tarde, 8 da noite, meia-noite, 3 horas da manhã, não importa. Tem que ter uma agendazinha lá para a gente sentar e ver, cara, vai ter direito ou não vai? Eu acho que o CEP, os professores viriam na reunião. Qualquer horário, em qualquer momento... Eu acho que está longe demais dia 18. Podia ter esse país para que possam receber já na folha de maio. Entendeu? É uma sugestão que eu faço, Vossa Excelência. Vossa Excelência está pedindo exceção. É a pessoa mais hábil. O vereador Leinho, ele tem muita habilidade. Ele é muito habilidoso, sabe conduzir as coisas. Está no lugar até certo, vereador Leinho. Um dia a gente vai estar ainda com o senhor presidindo a sessão, sendo presidente dessa casa. Então é habilidoso, vai chegar no prefeito. Prefeito, pô, dia 18 está muito longe. Não tem como marcar isso para semana que vem, para tentar votar semana que vem? Porque... Amanhã estarei fazendo isso, vereador. Obrigado. E mais uma vez eu me coloco à disposição, meu WhatsApp eu tenho esse WhatsApp há mais de 20 anos, esse mesmo número, mesmo telefone, parte inteiro tem, pode me ligar, que a gente tem o maior prazer em responder. Aquilo que eu não souber, eu vou procurar estudar para tentar responder, mas a gente tem... Como eu disse no início da minha fala, a gente tem se debruçado muito nesse processo, nesse projeto, e eu acredito que essa questão só do professor B vai ser resolvida com muita celeridade. E o resto está pacificado. Professor A, aposentado pensionista e supervisor educacional e orientador pedagógico, está resolvido, vai receber o aumento, pode ficar tranquilo que em maio o din-din está na conta. Muito obrigado, senhor presidente. Aproveitando, então, eu quero informar a todos presentes,
né? Primeiramente, boa noite a todos, mais uma vez. Boa noite ao povo de suas residências que está nos prestigiando todas as segunda-feira e todas as quarta-feiras. E informar que o projeto foi retirado de... vai fixar o piso da categoria dos profissionais da educação básica, foi retirado de pauta, justamente para que possamos, então, juntos, ouvir os servidores da prefeitura envolvidos, né, para que nós, em breve, possamos aprovar aqui esse projeto de lei. Gostaria de conceder a palavra ao vereador Leomar. Agradeço, presidente. Ao vereador Zaninho. Presidente da casa, senhores vereadores, público presente, na pessoa dos professores, eu gostaria de comentar uma coisa para vocês, que nós já tivemos um sucesso aí em relação ao aumento dos professores. Só um momento, por favor. E o que que acontece? Nós temos o professor A e o professor B. Nós tivemos, para ser votado nessa casa de leis, 29% em relação ao professor A. Eu quero, em primeiro lugar, dizer para vocês que eu tenho um compromisso aqui, porque o povo me botou aqui, com a população. Nós vimos para aqui para dar apoio às pessoas que ajudam esse município. E não seria diferente dos professores que apoiam esse município, que educam o município, que é o princípio da sociedade dentro do nosso município, aquele que escolariza a sociedade, que prepara para o mundo. E diante dessa situação, dos valores de 29% para o professor A, houve um equívoco, porque que o professor B não estava no planejamento do município. Primeiro, falar para vocês que nós, eu como um representante do município, eu tenho que ir em busca de resposta. Esse é o meu dever. Até porque, seu vereador Dudu, que eu te admiro muito, pessoa que defende a população, eu tenho que ir em busca de uma tese para chegar aqui e comentar, para chegar para consolidar as duas situações. Por quê? Porque sim e por que não? E eu fui de pessoas até muito conscientizadas no que estava falando, e eu gostaria que os professores também se manifestassem, porque o voto seria hoje, mas já que foi revogada, nós temos um prazo aí para revogação, dia 18, né, Dudu? Dia 18, e nós achávamos que era dia 8, que era o último dia, e que aquilo poderia dar tudo errado. Nós já sabemos que não vai dar nada de errado, porque já foi correspondido para nós que não tem nada que vai dar errado. Só que, vocês prestem bem atenção, eu tenho que discutir, é o meu dever e o meu papel discutir para vocês. O orçamento de salário do professor B foi alterado um ano e meio atrás. Ponto. Seu vereador, ponto. Na reunião que eu tive ali, na segunda-feira, tivemos o contexto de alguns professores em relação ao orçamento de defasagem. Concorda, vereador? Só que nós precisamos da colaboração de todos, nós precisamos discutir o assunto,
para que nós achamos uma solução, pedir o entendimento das pessoas que estão enquadradas no professor B, que eles já foram alterados um ano e pouco, quase 2 anos atrás, no orçamento de aumento. Então, me enquadrei nos orçamentos, e isso foi fato, senhor vereador. Os professores B teve um aumento de 15%. 15 não. Todo serviço público. Mas o de vocês tiveram alteração em cima do professor A. A alteração foi maior. Concorda? Não, então nós vamos discutir o assunto. Assim como eu procurei, e o que me falaram foi o seguinte: o professor B foi valorizado, presta bem atenção, nós estamos aqui no ato democrático, filha. Nós não estamos aqui discutindo. Primeiro, se eu tivesse te dar, eu daria de tiro. Porque é meu papel aqui valorizar e respeitar os professores. Mas, segundo, veio a minha conduta que o orçamento do professor B veio primeiro e agora veio do orçamento A. Nós vamos procurarmos, vereador, uma reunião, nós temos todo o tempo possível. Você presta bem atenção, não estou sendo democrático. Aqui tem que ser a democracia discutir o problema e colocar em pratos o que nós podemos fazer, o que é. Só que, de cima para baixo, vem como quem diz assim: vocês já foram valorizados e não há como defasar. Então, quando se torna de defasar o aumento de um programa com o outro, é a situação. Enquanto um foi valorizado, o outro não foi. Então, para não discutir mais isso, nós vamos, já convocamos o secretário de saúde, já convocamos várias secretarias para discutir o assunto. O nosso papel aqui é expor a situação e chegar a alguma situação. Você está me entendendo? Porque até então, o que chegou à minha alçada é que quando o professor B foi valorizado, não reclamaram. Mas não vamos entrar mais nesses detalhes. Nós vamos marcarmos a reunião. Aqueles que sentirem que têm problemas, nós vamos convocar, né, Dudu? Para vir nessa casa assistirmos com nós. Nós nem precisamos, eu acho que essa casa não precisa fazer reunião lá dentro. A gente programa mais cedo e faz aqui em plenário. Isso daí nós desenrolamos aqui para nós trocarmos essa ideia. Mas mudando de assunto, primeiro parabenizar o serviço que está sendo feito na Bela Vista, muito elogiado, que eu venho batalhando muito a respeito das estradas. Nós sabemos que é quase 460 quilômetros de estrada de chão, mas fizeram um serviço intercalados, protegendo a população. Não foi um serviço consolidando a todo mundo, mas nas partes críticas foram muito bem feitos. Então, fica aí meu muito obrigado. Dizer para vocês que eu venho brigando aqui muito a respeito das filas de banco. Nós chegamos aqui hoje, do dia 1º ao dia 12, nós achamos quase 100 metros de fila de banco. E eu me pedi que essa casa oficializasse o Banco Central do Itaú, porque faz pagamento de prefeitura, faz pagamento aos idosos, enfim. As pessoas estavam chegando aqui 4:30, 5 horas da manhã para começar a fila de banco. E eu pedi um ofício, pedindo uma providência, já que nós sabemos que por lei só é consolidado a fila 30, 40 minutos.
E as pessoas estão ficando ali 4 horas de fila nesse banco do Itaú. E eu comecei a reparar, a perguntar a essa casa, por que que não tem uma resposta do Banco Itaú? A secretária-geral da casa me respondeu que o Banco do Itaú foi oficializado. E a gente ficamos naquela dúvida, como que não tem resposta? Eu acho que nós temos sim. Do dia 1º ao dia 12, nós temos fila que vai lá na sapataria do Caú. Nós hoje, nós estamos no dia 6 do mês. Nós tivemos essa fila reduzida em quase 70% do nosso município. Só que nós não podemos aparecer o nome. A Câmara não pode ser que a indicação de vereadores. Você sabe aquele passo que você não pode dar, que o político não pode dar? É aquele passo calado, na certeza que havia erros nos sistemas de administração, Dudu. Eu vim para mais de 5 meses respeitando a pandemia. Nós já saímos da pandemia. Aquele que falar de pandemia hoje, ele para mim é um insolene. Ele não tinha que estar nem falando nada. Porque graças a Deus, nós passamos, graças a Deus, nós estamos aí para lutar para aqueles que estão aqui e lamentar a Deus, pedir que conduza aqueles que não estão. Mas eu estive na fila do banco do Itaú hoje, ele foi reduzido, gente, depois dessa briga que eu estou há mais de um mês, com quase 70% já. Sinal, Dudu, que foram oficializados os funcionários, alguém foi. Porque eu tinha dificuldade, qualquer um tinha, de chegar na fila do banco do Itaú a meio-dia. Hoje não se resolve um problema 100%. Seja parte, vereador. Pode falar, vereador. Eu, o Vossa Excelência tem batido em problemas muito corretos aqui nessa casa. Questão de buraco nas ruas, que a gente tem falado aqui também. Essa questão do banco, eu acho que tá na hora de sair do discurso e ir para a prática. O que que é isso? Nós votamos uma lei aqui de minha autoria, no início do ano passado, em meados do ano passado, estipulando os prazos, que são determinados pelo Banco Central. E essa lei foi sancionada pelo prefeito e precisa agora montar. O banco só vai aumentar o efetivo de funcionários no dia, vereador Leomar, no dia, vereador Edinho, começar a doer no bolso. Multa a primeira vez. É a quantidade de UFIR. Não sei de cabeça que é agora. Segunda vez, outra quantidade de UFIR. Terceira vez, até chegar ao ponto que o próprio avará do banco pode ser cassado. Aí eles vão tomar uma atitude. Porque eles estão desrespeitando, como Vossa Excelência está falando, toda semana jogando na cara dos vereadores, jogando na cara da prefeitura, que a lei que nós votamos aqui não valeu de nada. Esfregando a nossa cara isso. Votamos uma lei, o prefeito sancionou a lei, não vale de nada. Agora, a prefeitura precisa mandar lá os fiscais lá e, ó, canetar, multa. Porque o banco, está acontecendo muito isso, porque o senhor Bradesco aqui embaixo tirou atendimento ao público. Não tem atendimento ao público mais, acabou. Agora o pessoal tem que ser a sua máquina. O Itaú, para economizar dinheiro, mandou um monte de funcionário aqui da agência de cima aqui e colocou todo mundo na agência de baixo. E a população que sofre, aposentado é que sofre. População em geral, não é só aposentado não. Porque se você for hoje no banco pagar algum tipo de boleto, resolver alguma coisa, você não fica menos de 1 hora no banco. Agora falta a prefeitura ir lá e multar. Multa a primeira vez, multa a segunda, multa a terceira. A multa escala nada. Cada vez ela vai aumentando mais um bocadinho. No dia que chegar num valor que o banco, assim, o banco não gosta de perder dinheiro, gosta de ganhar. E ganha muito. Essa atitude tem que ser cobrada da prefeitura agora. Porque a gente vai ficar discursando, vamos mandar ofício. Eu já mandei ofício para o Banco Central, já mandei ofício para o Itaú de São Paulo, já falei com um monte de gente do Itaú e ó, ficou por isso mesmo. A prefeitura tem que multar. E Vossa Excelência está de parabéns.
Vereador. Falei porque esse é o papel do vereador. O senhor está cumprindo exatamente o papel do vereador, que é fiscalizar o problema da população. E a população está sofrendo com o banco, e Vossa Excelência tem batido muito nessa tecla, com toda a razão, vereador. Vereador, eu te agradeço as palavras. Eu gostaria de pedir ao presidente até a paciência, porque eu contemplei a sua mensagem como vereador, como legislador. Eu dizer para vocês que nós temos uma missão nessa casa, é resolver o problema. Em relação ao problema de banco, eu já falei que eu vi uma redução, ô vereador, de quase 70% em fila, tu acredita? Só que não contemplam a casa, alguém deve ser contemplado no meu nome, que eu venho brigando há mais de 45 dias, mas eu não tenho problema, o negócio é resolver o problema. E se não resolver o problema, eu já pedi essa casa, que já está demorando, oficializar o Ministério Público, uma audiência comigo a respeito. Vereador, o senhor vai me desculpar, nós estamos faltando hoje quase 5 vereadores, nós temos um tempo acessível. Admiro muito a tua contemplação como presidente aí, é uma pessoa decente, mas dizer para vocês, nós não podemos tolerar. Nós temos um tempo, Dudu, que o cansaço, ele tem que nos submeter a uma atitude. Nós não podemos chegar aqui e simplesmente jogam a gente para o lado de lá, jogam desfaz do lado de cá, se calam por outro lado. Então eu não vim aqui, eu vim aqui para ser diferente. É o que eu sempre preguei nessa casa. Um povo me colocou aqui com o dobro do voto que eu tive, Dudu, porque eu vim aqui para trabalhar, para pregar aquilo que eu vim fazer nessa casa. Então, eu gostaria de dizer para vocês que não tem o lado A, o B e o C que apoia banco. Aqui, eu vou fazer aquilo que eu acho de direito, oficializar o Ministério Público. Essa casa já está demorando. A casa me reivindicou, que já me comunicou o Banco Central. Se o Banco Central não me respondeu, vocês fazem um favor, pelo amor de Deus. Para vocês que são professores, o Ministério Público atende vereador qualquer hora que ele chegar lá. Vereador, o vereador e advogado, ele sabe disso. Quando você pedir uma audiência, ela é permanente no mesmo dia. Então, eu não tenho dúvida disso. Eu não preciso de que ninguém me indica que isso funciona desse jeito. Então, eu gostaria de falar de várias coisas, de vários problemas que se encontram e que não são resolvidos. Que eu não vim aqui, eu não tenho acordo com ninguém. Ninguém me dá nada para proteger ninguém. Entendeu, vereador? Eu estou aqui na minha missão de atender a nossa população. Mas já mandando um recado à casa, eu gostaria que oficializasse o Ministério Público para mim ver o que vai dar e passar para vocês. Eu vou falar aqui agora, só num momento bem rápido. Muitas pessoas vão continuar na mesma coisa, porque seu vereador Dudu, vereador Leomar, Leim, aqui o meu papel é brigar até fazer acontecer. Porque eu não venho aqui para me calar, porque eu tenho que chegar aqui e saber que origem vem os problemas e até que momento eles têm que ser resolvidos. Nós temos aqui, seu vereador, a nova empresa que eu venho batendo, mas com cautela, porque ela é nova, ela é novinha, ela tem lombo novo, ela é novinha, ela é milionária. Dos canos, a minha rua não pode passar máquina porque os canos estão em cima da rua. Está certo. A SEDAI antiga deixou nesse caos. Não é culpa dela, eu tenho que chegar aqui e pedir com muito respeito, consolidação essas ruas. Mas nós chegamos, seu vereador, isso daí são probleminhas. Aonde ela releva o problema de 1, 2, 3, 10. Mas não de 1.000. Nós temos, seus vereadores, ver esse aumento da água aí. Isso daí é um absurdo. Vereador, por gentileza. Isso daí é o
eu já vou... Não, o senhor vai voltar como líder de partido. Só coisa. Isso daí é a dobra da água da SEDAI, em valores, presidente da casa em exercício. Taca para o Ministério Público, eu vou responder lá. Pode tacar que eu vou responder lá. Nós não podemos aceitar 100% de água de aumento no município aonde responsabiliza o esgoto, a falta de água, o problema de ar, os hidrômetros velho. Então, seu vereador, seu presidente, eu estou fazendo um pedido a você e não quero vir fazer de novo para o presidente que vai voltar de viagem. Soca para o Ministério Público que eu vou responder. Primeiro, não há lei no mundo que te dobra um valor, que te dobra um valor em cima daquilo que vinha numa conta anterior. Infelizmente, meu tempo acabou. Muito obrigado, professores. Beijo no coração de vocês. Eu tenho certeza que o problema de vocês vão ser resolvido. Fiquem com Deus. Muito obrigado. É, com a palavra, vereador Edinho. Senhor presidente, gostaria de quebrar o protocolo e fazer aqui alguns agradecimentos, tá? Primeiramente, boa noite, presidente, boa noite, meus pares, público presente, meus amigos, quero agradecer a todos aqui, né? E mais uma vez aqui parabenizar todos os professores aqui presentes, né? E novamente reiterar o que eu falei na sessão passada. Eu estou à disposição de vocês, podem contar comigo, com o meu apoio, não só do Edinho da Dengue, mas de todos os vereadores aqui dessa casa, né? E mais uma vez dizer o seguinte, eu admiro cada um que está aqui, tá bom? Quero fazer um agradecimento especial a todos, a minha esposa, que se encontra presente hoje também aqui, muito obrigado pela sua presença, volte sempre, tá? Por ora são essas minhas palavras, presidente. Eu gostaria, na segunda-feira, eu apresentei uma indicação aqui com relação à possibilidade da mudança da academia que se encontra ali perto do Coreto. Infelizmente, nós estamos no pleno século XXI e é onde eu recebi três mulheres que me fez esse pedido e, infelizmente, eu volto a falar, ainda tem homens, que eu fico assim em dúvida, né, que são homens de verdade, se é, porque esse procedimento inadequado, que eles deveriam caçar um serviço, que as mulheres vão para ali fazer seus exercícios e uns homens que não têm o que fazer vai para lá, porque normalmente se coloca uma roupa adequada. Então nós temos uma praça aqui depois do bar do Vivinho, aonde essas três mulheres me pediu. Então eu solicitei ao prefeito, ao Poder Executivo, para que pudesse trocar aqueles aparelhos e colocar numa outra praça, porque tem um ponto de ônibus ali no centro de Paty e aqueles homens que não têm o que fazer vai para lá, realmente perturba, tira da mulher a sua tranquilidade, porque nós não sabemos hoje, muitas pessoas hoje, a gente vê tantas coisas acontecendo de ruim e realmente é um fato que eu acho que é inadmissível, né, que essas pessoas, esses mau caráter, eu posso dizer que são mau caráter, vai para lá, que isso aí, para mim, é caracterizado assédio. Então, semana passada, eu entrei aqui com uma indicação para trocar aquela academia de lugar. E, ao mesmo tempo, hoje, incrível que pareça, eu estou entrando com um ofício para ser protocolado junto ao Poder Executivo com relação ao Jardim de Avelar. Aonde os seus pais levam as suas crianças para lá, pessoas de bem, e realmente a escuridão tem transformado o Jardim de Avelar em uma situação lamentável, aonde que eu acho que quem quer namorar, eu acho que tudo bem, sou contra. Agora, tem que haver respeito pelas crianças, pelas pessoas de bem que lá estão. Então, eu estou protocolando um ofício ao Poder Executivo para que possa
melhorar a iluminação do Jardim de Avelar, porque realmente alguns atos obscenos e algumas relações têm nos preocupado muito lá. É uma cidade, um segundo distrito tranquilo, e aonde eu volto a falar, são pessoas de bem que frequentam aquele jardim lá em Avelar. É uma praça muito boa, temos quiosque ali, vários barzinho que hoje é um, temos música ao vivo, só que a escuridão do jardim tem nos preocupado muito lá dentro de Avelar. Então eu peço ao Poder Executivo, excelentíssimo senhor prefeito, que mande imediatamente os responsáveis da prefeitura melhorar a iluminação do Jardim de Avelar, porque realmente não dá. E nós estamos vivendo um momento muito difícil com a falta de respeito com algumas pessoas. Eu acho que o Jardim de Avelar não é lugar para se praticar sexo. Então, eu acho que se não coibir a tempo, vai ficar um local aonde as pessoas de bens, os seus familiares, não vai poder frequentar. Então, a partir do momento que nós temos uma iluminação adequada, o problema, acredito, que vai ser resolvido. Beleza, beleza. Gostaria de aproveitar a oportunidade também, pedir o Poder Executivo para que, até hoje, eu já fiz esse pedido, que eu não concordo, vereadores, quando me retiraram a escola do bairro de Palmares. Eu acho que, pelo contrário, não é questão... A qualidade do ensino, vocês, professores, entendem muito mais do que eu. A qualidade do ensino não é números. Não é uma sala de aula com 35, 40 alunos. Então, eu fiz essa Câmara aqui um pedido para voltar à escola de Palmares. Até hoje não fui atendido. Eu espero mais uma vez que o Poder Executivo, o nosso, vou reiterar o ofício ao nosso secretário, o professor Davi, para que ele possa voltar. Não é admissível, não concordo em tirar aquelas crianças de lá. Não interessa quantos alunos. Pelo contrário, no meu entender, acho que uma sala de aula não poderia ter mais de 20 alunos, no meu entender. Tá? Então, mais uma vez. E aproveitando ao vereador Dudu, que foi um dos responsáveis, mas com outros nossos colegas vereadores, sobre a comissão. Hoje eu recebi um senhor aqui, realmente, aonde conversando comigo sobre o problema do transporte. Os bairros nossos estão sem transporte. Graças a Deus, podemos dizer que a pandemia passou aquela fase crítica. Então, eu gostaria, que é uma luta de todos nós, vereadores, somos 11, para que nós voltamos a cobrar o Poder Executivo uma providência com relação ao transporte nos bairros de Partido Alferes. O momento é esse, é o momento da gente voltar ao que era antes, né? E dar o mínimo, porque um bairro que não tem transporte, não tem acesso à internet, fica muito difícil, não, né? E educação e etc e tal. Então, vamos voltar a cobrar ao Poder Executivo para que possa tomar providência com relação ao transporte nos bairros de Partido Alferes. Dando prosseguimento, eu gostaria de oferecer agora a palavra aos seus líderes de partido, começando pelo vereador Zaninho. Eu volto a essa tribuna, em primeiro lugar, para parabenizar o executivo pela aquela luta da paralisação da obra do colégio do Campo Verde, que já se retomou as obras. Então fica aí o meu agradecimento ao nosso executivo. Nós vamos vivermos um momento muito bom em relação àquelas obras que tiveram parado ali, as ruas que estavam num planejo de asfalto
que é a Rua dos Paraíba, a Rua do Mundim, a rua que sobe a Rua do Regalo, a travessia que vai fazer a maternidade, que já está pronta para receber asfalto. Fica aí meu agradecimento ao prefeito. Eu sei que nós tivemos um momento de paralisação devido aos problemas de chuva. Gostaria daqui pedir ao nosso executivo que ele fizesse um planejamento com essa Casa de Leis. Porque nós, vereadores, cada história se conta diferente. Nós tivemos aí, aqueles que conviveu à época, vereadores do primeiro mandato do município, segundo, terceiro, quarto, quinto, e cada um com uma história diferenciada. Graças a Deus, Deus me concedeu o momento certo. Nós tivemos um momento aonde se elegia dentro do município 2 vereadores, 3, nenhum, nem o prefeito se reelegeu. Isso daí, vocês professores, que eu pedi que consolidasse o pedido dos alunos que fossem no Facebook e compartilhassem com essa Casa de Leis. Porque aqui vai sair a história do município, aqui vai sair a vida nova do nosso município, nosso orçamento, a nossa grandeza, as mudanças do nosso município. Então, nós, quando eu falo que eu vivi os melhores momentos, é que eu obtive a reeleição com 8 candidatos em reeleição, prefeito em reeleição. Então, o significado é que há mudança, sim. Nós hoje, nós estamos com carinho individual com os nossos munícipes. Porque, vocês não pensam para vocês não, dinheiro para compra de voto, gente. Esquece. Esquece. Isso daí, nós tivemos aí uma história ao longo do tempo que elas se acabaram. Hoje, se olhar o perfil de cada um que está aqui, porque eu sou testemunha, porque eu convivi isso, para prestar favor às famílias que nos concedeu, para prestar atenção às famílias que nos concedeu o voto, nós nos encontrávamos, os 8 vereadores que aqui estão, às madrugadas nos hospitais, nas clínicas, nos postos de saúde, conduzindo um doente, pedindo uma transferência, brigando aqui pelo município. Nós somos o poder da melhor legislatura dos 32 anos, Dudu, de município. Eu não tenho dúvida disso. Eu, para chegar até aqui, eu fui 5 vezes vereador, candidato a vereador. Eu sempre fui o maior representante de voto dentro dos meus bairros e nunca ganhei eleição. Eu fui mais votado do que 5 vereadores e não ganhei eleição. Mas eu costumo dizer para vocês que Deus tem um propósito, Ele tinha melhor para mim. É de fazer parte desse grupo que está aqui, discutindo, tentando fazer o melhor. Eu vou garantir para vocês, como vereador de segundo mandato, esses vereadores aqui, a gente encontra eles na madrugada, todos. As madrugadas, fazendo social, é social sim, a gente não consegue mandar na máquina, a gente não consegue mandar ali, lá, acolá, a gente faz com lombo, mas estamos aqui. Fomos sim, olhado aos olhos do povo que nos colocou de novo. Nós fazemos uma das melhores
legislação aos 32 anos. E a prova está. O único que não veio à reeleição foi o Guilherme Rosa. E voltou 7 vereadores. E até mesmo os que perderam, eles perderam com condições de disputa. Então isso daí é muito gratificante, eu poder estar aqui, vereador, elogiar toda essa casa e não falar assim, o Zanin dobrou o mérito, não. O mérito é dessa casa. E aqui eu bato parabéns para todos aqueles que brigam a favor da nossa população. Isso daí hoje eu tenho certeza que nada mais, nada menos, tem que ser do jeito que é. Disputar quem é melhor, Dudu. Quem faz mais, para quem responde mais, quem está lá fora. E eu não entendia isso. Eu não entendia por que, que eu era sempre mais e não chegava a lugar nenhum. E hoje não, hoje essa casa disputa entre si, que é o que eu aprendi aqui, para poder valorizar as pessoas. Aquilo que as pessoas deixaram de acreditar, que o político não é acreditado. Nós vivemos numa política onde que o político ele é considerado como ladrão, aproveitador, é safado. Mas eu falo para você, eu não tenho dúvida que quem está aqui nessa casa, é, eu posso falar de mim, eu brigo pela honra. Eu venho aqui brigar para ser uma pessoa diferente, e sou, e sou. Para os vereadores que aqui estão, eu não fiz acordo. Eu não tenho acordo. Eu venho aqui brigar pela razão. Eu venho aqui brigar pelo aquilo que o povo me concedeu. E vocês podem ter certeza. Nós não vamos pararmos. Porque a dinâmica desse trabalho dessa casa hoje é uma diferença individual daqueles que querem mostrar mais trabalho. Isso daí é de muita satisfação da minha ousadia poder falar isso. Eu vou no vereador Dudu, ele está querendo mostrar trabalho no Liomar, no Leim, no Edim, cada um dentro do teu contexto. Mas é uma coisa diferente daquilo que eu vi lá atrás, enquanto eu ainda não era representante, eu era somente eleitor. Essas pessoas que aqui estão, para vocês terem ideia, quase não dormem. Os problemas são 24 horas almejando uma necessidade da população. É rua, é estrada, é saúde, é transferência, é médica, é uma ressonância de urgência, é uma coisa, é outra. Eu tenho, dizer para vocês, eu tenho a minha gratidão de dizer para vocês que Deus quis o melhor para mim, que fizesse parte dessa legislação da anterior como dessa agora, que continue brigando, porque a hora que não der para mim, eu quero deixar um legado de falar assim, aquelas pessoas que estão lá dentro foram melhor do que eu. Entendeu, Dudu? Se eu perdi, é porque eu fui menor do que eles. Mas são as pessoas incansáveis hoje dentro do município. Eu gostaria de pedir aos professores, pode bater palma para essa casa, que eu boto a minha cara para bater. É a melhor legislação desse município. Fiquem minhas palavras, beijo aos professores. Muito obrigado, gente. Com a palavra, vereador Dudu. Senhor presidente, eu vou quebrar o protocolo e falar daqui. Eu ia trazer um outro assunto, mais dois assuntos, mas como o horário está avançando e eu queria muito ter a oportunidade de ouvir a presidente do CEP, eu vou deixar para uma próxima sessão, apenas para alertar a Vossa Excelência que eu protocolizei também um documento nessa casa, um projeto de lei, para que a gente possa colocar câmeras de segurança nas ruas da cidade, nas escolas e também nos postos de saúde. Eu tenho uma preocupação muito grande, principalmente com as escolas, para evitar problemas que a gente vê ocorrendo aí, já aconteceu no Rio de Janeiro, em outros lugares, enfim. Eu acho que seria interessante a gente colocar. Mas eu vou deixar para discutir isso numa outra sessão, para a gente não ficar muito extenso. Obrigado. Quebrar o protocolo mais uma vez, queria convidar, como representante da classe, a senhorita Esmeralda.
Boa noite a todos. Gostaria de agradecer primeiramente aos senhores vereadores, senhor presidente, me dá a oportunidade de, quebrando o protocolo, poder falar em nome da categoria dos profissionais de educação da rede municipal de Paty. Eu sou Esmeralda Monsores, coordenadora geral do Sindicato dos Profissionais de Educação do Estado do Rio de Janeiro, represento o núcleo de Miguel Pereira e Paty do Alferes. Eu queria fazer alguns esclarecimentos aqui acerca da situação que está acontecendo em Paty, né? Em função do reajuste do salário dos professores para equiparar ao piso nacional do magistério. Primeiramente, eu gostaria de explicar o que é o piso nacional do magistério, né? Uma lei que existe desde 2008, é a Lei 11.738, que dispõe também sobre um terço de planejamento da carga horária semanal dos profissionais de educação. E nessa lei, o piso, ela estipula que o piso nacional é o salário abaixo do qual os profissionais de educação não podem receber. É o mínimo que os profissionais de educação devem receber em todo o país, né? Ele é calculado em relação à graduação mínima, qualificação mínima, desculpa, que é o nível médio, magistério, e a carga horária máxima, que é 40 horas. Né? Então, para professor que fez o ensino médio, magistério, que a gente tem até aqui a Escola de Formação de Professores em Arcozelo, né? E que trabalha uma jornada semanal de 40 horas. Esse piso foi reajustado em janeiro pelo presidente Jair Bolsonaro em 33,24%, chegando ao valor de 3.880 e alguns quebrados, que eu não vou me recordar aqui agora, né, para o professor com nível médio, 40 horas de trabalho. Como cada prefeitura e cada estado possui um regime de trabalho específico, aqui em Paty a gente tem professores A, que trabalham 25 horas semanais, e professores B, que trabalham 20 horas semanais, o cálculo se faz em relação à proporção da jornada. Mas, no caso do professor B, ele é feito também em relação à qualificação. O professor A é o professor de primeiro segmento. Quando há o concurso público, o que se exige para que esses professores assumam o cargo é o nível de magistério, né? Portanto, nível médio. E os professores B são os professores de segundo segmento, de sexto ao nono ano. E para eles assumirem o cargo é necessário ter graduação, ter nível superior. O que acontece? A Prefeitura de Paty, em função desse reajuste dado pelo presidente em janeiro de 2022, e ele deve ser retroativo a janeiro de 2022, porque na lei promulgada pelo presidente Jair Bolsonaro, está determinado que pague-se em janeiro esse reajuste, tá? Para toda a categoria. A Prefeitura de Paty, com esse reajuste, ela ficou numa defasagem de 29,1%, né, que é o que está na proposta de lei do Executivo em votação. Por que que é importante que esse reajuste seja dado para toda a categoria? Porque existe um plano de cargos e salários do magistério. E esse plano contempla o professor B, em função da qualificação, ele recebe uma porcentagem a mais no salário, que é incorporada, em relação ao professor A, justamente porque é exigido dele a graduação para a entrada, para o ingresso. E no momento que a gente concede um valor mais alto para uma categoria e um valor mais baixo para outra categoria, a gente distorce esse plano de cargos e salários. E isso vai ser muito difícil de ser revertido, vai impactar no plano de cargos e salários de toda a categoria de professor B, aposentados, pensionistas e ativa, tá? Então, é muito importante que essa diferença seja mantida para se respeitar o Estatuto do Magistério. A diferença é de 50%, né, que se paga, a diferença salarial. A gente já fez os cálculos e apresentou no documento, no ofício que a gente apresentou à Câmara essa semana. Está discriminado lá os cálculos que o CEP fez. Uma outra coisa que eu gostaria de falar é que essa briga é uma briga para incluir a categoria toda.
A gente não tem que criar divisões dentro da categoria. Todos somos educadores e todos merecemos o mesmo reajuste. Conceder o reajuste para o professor B, como o vereador Dudu falou aqui anteriormente, é uma questão de justiça, né? De equiparação a todos os profissionais de educação. Aliás, se já é consenso que vai incluir o professor mediador, o supervisor e o orientador, por que não incluir o professor B, uma vez que os supervisores e os orientadores pedagógicos também necessitam de graduação para ingresso e também observam a mesma remuneração de hora-aula do professor B? Então, quando dizem que o professor B já recebe acima do piso, sim, porque o piso é calculado para 40 horas nível médio. E o professor B tem nível superior. Então, nada mais justo que ele receba, sim, um valor a mais. Mas esse valor e a sua proporção precisa ser mantida para que a gente não distorça o plano de cargos e salários do magistério conseguido a duras penas, através da luta da categoria de PATI organizada, né? E uma outra coisa que eu queria falar é que em 2020 a gente teve a promulgação do novo Fundeb, da lei do Fundeb, que instituiu o Fundeb como fundo permanente e aumentou o repasse para os municípios e estados. Então, desde o ano passado, a gente vem tendo superávit no Fundeb, em todos os municípios e em todos os estados. Não é à toa que a categoria recebeu, né, um abono no final do ano em função dessa sobra do Fundeb. Isso aconteceu aqui em Paty. Isso aconteceu em Miguel Pereira, aconteceu em diversas cidades e estados do país. Esse superávit já está previsto para esse ano. Então, pagar a categoria o justo, que é dar esse reajuste para todos os professores, todos aqueles que são enquadrados na Lei 11.738, de 2008, não é nada mais justo e é totalmente possível, pois temos margem para isso, em função do reajuste do Fundeb, né? Dos repasses do Fundeb. Então, eu gostaria muito de pedir para os vereadores, né, que tenham muito carinho na hora de analisar essa matéria e na hora da gente negociar também, junto, né, com o Executivo, para incluir o mais rápido possível o professor B. Eu gostaria também de fazer uma ressalva aqui e parabenizar toda a Câmara de Paty do Alferes por conceder o direito de tribuna para os cidadãos e para os representantes de classe da sociedade civil organizada. Isso não é comum se ver na nossa região, não é? E ter também as sessões transmitidas online, ao vivo, para que as pessoas possam acompanhar. É muito difícil que as pessoas consigam vir presencialmente à Câmara devido às suas atribuições diárias, ao trabalho, ao cuidado com a família. Então, ter essa possibilidade é maravilhoso. Vocês estão de parabéns por conseguirem garantir a participação efetiva e democrática da população. Agradeço mais uma vez a oportunidade de falar. Boa noite a todos. Justifico a falta dos vereadores Rominho, Pedro, Denilson, Macarrão, Sérgio Sabiá, que se encontram em Brasília em viagem oficial de representação do município, e o vereador Juju, que se encontra no Rio de Janeiro em reunião. Não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos, convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 11 de abril de 2022, quarta-feira. O meu muito obrigado, está encerrada essa sessão.